Muito boa noite, estamos mais uma quinta-feira, hoje dia 29, no Melhor para Laguna, o podcast das comunidades. Hoje o podcast é com o pessoal aqui da Ponta da Barra. Ponta da Barra, né? Estamos com a dona Mariana de Córdoba, com a dona Vera Aquino Vieira, com o seu Gelson da Silva, com o nosso Elcio Babinotti, proprietário da casa que sempre cede esse espaço e este momento para que as comunidades possam fazer as suas reivindicações, e com o presidente da Casa do Povo, o Irã Floriano Ramos. Vamos dar boa noite, vamos começar, claro, com as mulheres, né? Tem que ser sempre com as mulheres, porque é delas o nosso mundo. Muito boa noite, dona Vera, né? Obrigado por ter aceitado aí o convite aí do nosso amigo Elcio. Dona Marciana Córdoba, tudo bem com a senhora? Muito boa noite, obrigado por ter vindo. Boa noite. O seu Gelson. Boa noite a todos aqui presentes, boa noite a todos que estão nos assistindo. Vou deixar o presidente da casa por último, né? Elcio Babinotti, muito boa noite, obrigado mais uma vez pelo convite e por nos recebermos na tua casa. Mais uma vez juntos aí, boa noite, dona Marciana, dona Vera, Gelson, o Evandro Flora, que de vez em quando vem nos ajudar aí, né? Nosso parceirão. E nosso presidente da Câmara de Vereadores, Irã. E boa noite a todos os telespectadores aí. Quero dar uma boa noite também a todo o pessoal que está aqui na casa, né? Sempre temos uma plateia bacana, uma plateia seleta. Hoje também está o Thiago Duarte, também está por aí, está presente sempre nos eventos políticos da cidade. Muito boa noite, presidente Floriano. Tudo bem? Tudo certinho? Irã. Boa noite. Eu já misturei Irã com Floriano. Né? Irã com Floriano. Boa noite, eu... Evandro, boa noite à Vera, à Marciana e ao Gelson, nosso anfitrião de sempre aí, que é o Elcio Bobinotti, ao Gabriel aí, que é o da mesa de som, e as pessoas que nos assistem aí nas redes sociais. Quero mandar um abraço lá para minha família, que está lá na Ponta da Barra, está dando uma olhada no programa, assim como assistem também as sessões da Câmara, né, de Vereadores. É um prazer estar aqui para discutir os problemas da Ponta da Barra e da região da ilha. É, isso, justamente, é porque a região toda da ilha lá também fica sempre ligadinha, porque eles sempre tem bastante reivindicações. Dona Vera, vou começar com a senhora aí. Pois não. Hoje qual é a principal reivindicação da Ponta da Barra? E o que é que está acontecendo lá de bem de bom? Porque também acontece coisa boa, né? É, a gente tem muitas demandas, né? A comunidade, assim, a maior demanda que a gente tem nesse momento é o nosso pontilhão, que é o acesso que a gente tem que vai para o cemitério, para a captação de água, para o Gravatá. Coisa tão pequena, né? Que novela, né? Eu tive lá com o Serginho, com o deputado, Sérgio Guimarães, com a dona Vera, a gente foi lá ver o pontilhão, inclusive a documentação que a senhora me enviou, né, dos projetos, enviei para o deputado, tá? Só que a gente sabe que eles estavam em recesso, uhum. A gente foi lá fazer uma visita lá, mas Sim. Ele estava, o Sérgio Guimarães, deputado, Isso. Ele estava em recesso, né? É, parlamentar, voltou agora tem poucos dias. Mas, inclusive, eu já falei com ele sobre o assunto e ele disse que ia dar continuidade. Ele pegou numa uma época que ele não estava podendo articular, mexer, que era em recesso, o vereador sabe disso. Mas vamos começar a mexer, vamos ver se a gente consegue, de alguma forma, o deputado consiga ajudar. Mas, realmente, como o Evandro falou, aquilo ali é uma coisa muito simples. Eu acho até que a comunidade já teria feito. O problema não é nem fazer nada, é... Os embargos, né, as tranqueiras que o próprio município impõe, né? É flama e etc. Sim. Não é isso, dona Vera? Sim, na verdade tem todas essas questões, né? É uma demanda que já tem alguns anos, né, de agora. Então a gente assumiu a associação tem um ano. E nesse um ano, tudo que tinha de problema, de ação na justiça e coisa do gênero, caiu tudo esse ano agora pra gente. E o pontilhão... Né, depois de quase 4 anos, assim, uma insistência em pedir para o poder público resolver, que é uma reforma, né, não precisa nem fazer, né, do nada, é uma obra barata, super barata. Justamente, uma coisa pequena, né? É bem pequena, bem. Então, assim, falta vontade política, né, para ter uma ação de fato, para a coisa acontecer, sair do papel. A gente teve muitas promessas, nós conversamos com o poder público insistentemente, mas realmente nós não conseguimos sensibilizá-los. Então, conversamos com quem lá, dona Vera? Mas duas vezes nós agendamos com o prefeito, Samir, que
que daí ele nos passou para o Irã, estava junto. Ele nos passou para falar então com o Rogério, e uma outra vez fomos falar com o Rogério, o vice, e sempre saímos com a promessa. E os que nos antecederam também saíram de lá com a promessa, alguns anos atrás. Então é vontade política mesmo, né? Não tem interesse, eu não sei o que, que é. E inclusive, Evandro, se eu não me engano, o projeto da ponte, existe um projeto para essa reforma da ponte. Sim. O projeto, acho que engenheiro arquitetônico. Isso, isso. Que foi doado para a prefeitura, para se a prefeitura precisasse adaptar alguma norma para poder fazer esse pontilhão. Na época, o André era o presidente, e se eu não estou enganada. E ele, então, precisava fazer uma doação para a prefeitura, senão ela não poderia tocar a obra. Foi feita a doação do projeto. A gente tem tudo direitinho, assim. Só faltou mesmo a parte essa. Só faltou vontade. A vontade. Essa é verdade. Ô, Irã, o que que tu acha? Por que que não saiu esse pontilhão, Irã? Tu que esteve lá dentro, está como presidente da Câmara, então, e tivesse relações também com o pessoal do Executivo em alguma época dessa, essa dificuldade, uma coisa, é simples, a gente sabe disso, né? Muito simples. Nós, quando estivemos lá na... Desculpa, o Gelson não estava no dia, mas... Marciana também não pôde ir, mas estava... Era Vera. Um dia que deu um atraso, né, Gelson? Deu um atraso e ele teve que vir embora, né? Ele suspendeu a... E nós estivemos lá. Nós já havíamos falado com o prefeito sobre essas questões, porque nos dois primeiros anos a gente estava como líder do governo, tinha um pouquinho melhor acesso ao município, ao Poder Executivo. E estivemos lá, marcamos, agendamos com o prefeito. E no fim das contas, até o projeto não foi nem a prefeitura que fez. O projeto foi uma doação de um particular. Isso, né? E aí começou a passar de mão em mão, e a coisa não se resolve. Eu já falei para o prefeito, um dia eu falei para o prefeito, vai acontecer uma tragédia. Vai acontecer uma enxurrada, o pontilhão vai por água abaixo. Vai acontecer um problema, vai acontecer um falecimento na comunidade nesses dias. Vai ficar azar, o cemitério. Nós vamos ter que passar o caixão de outro jeito, vai ser uma coisa constrangedora para a família, para a comunidade. Né? Se der um problema lá grave, vem trocar um transformador lá, já passa. Captação já vão ficar sem água lá. A gente já tem problemas assim, bem sérios. Nós saímos com promessa que sairia do papel. Aí depois que veio a falecer o moço lá que era engenheiro da prefeitura. Disseram que era com ele que estava, que daí por conta que estava com ele, quem pegou teve que pegar do zero, não deu para entender. É bem, o que se entende, na verdade, é uma falta de interesse político de fazer as coisas acontecerem. E não é só isso. É uma demanda importante, mas a gente está vendo ali o mato tomando conta da entrada da comunidade, a calçada que foi feita com piso tátil, para as pessoas correrem ali, o mato está tomando conta. Está quase atravessando o asfalto. Buraco, tem um buraco ali que a própria associação já tentou resolver e não deu certo, porque o problema é muito maior do que parece. Tivemos que pagar lá um particular para tapar um buraco. E outra, mais na frente tem outra parte ali que já está em afundamento. Vai, em breve vai também, ali o mais próximo ali da entrada. O desbarrancamento da lateral... Quer dizer, falta o guarda-reio, a empresa... Sequer a LG50 terminaram? Não terminaram. Falta o guarda-reio, falta terminar... Tem um buraco lá que eles estão... Tem um buraco, tem outro buraco saindo, né? Tem mais um buraco saindo. A praça lá, como é que está? Quando nós estivemos lá... A praça? Ainda não, desde aquela vez? Quando nós estivemos lá, nós falamos, inclusive, e não precisava colocar asfalto no Modes, né? Teria um projeto mais bacana, mas que pelo menos fizesse uma patrulhagem no Modes lá da Ponta da Barra, onde vai bastante gente pescar, vai bastante gente na praia. Quer dizer, nós somos uma cidade turística e o cara vem com carro e vem buraqueira, ou é água, ou é buraco. Não tem a estrutura mínima. E pedimos que fosse passado, né, Vera? Somente fosse colocado um BGS e aí desse uma patrulhada para ficar bacaninha, botasse os banquinhos. Que BGS? Não tem nada? Não, mas pedimos
Não, mas aí tem que comprar, né? Mas tiveram BGS. Compro, BGS foram 3 milhões, se não me engano, de. Mês passado eu fui na Secretaria de Obras. Rapaz, não tem uma pá de areia, não tem uma pá de nada. Não tem brita, não tem BGS, não tem areia, não tem nada. Macadam, não tem nada. É uma vergonha. A iluminação pública é precária também? Porque não, não tem iluminação. É, agora é escuridão pública. Já mudaram o nome. É escuridão pública. A praça lá da associação continua aqui no Matagal, então. Eu estive lá faz um mês, né? É, continua. É, a gente, assim, tem essas dificuldades porque a limpeza é de vez em quando que ela acontece, que o poder público manda a intendência lá para roçar. E é sempre capenga. Alguém lá comentou comigo, Irã, não sei se é coisa tua, né, como vereador. Quando eu estava passando lá, depois que a gente deixou a dona Vera, da volta lá, eu e o deputado estava caminhando lá, vai pegar o carro. E alguém comentou que a gente saiu falando, pô, Mato Alto, uma praça, pracinha do bairro, né? Matão Alto, aí tinha umas crianças, um adulto lá, comentou, ah, mas tem um vereador que para roçar aqui o campo ali na frente, roça, eles vêm roçar. A prefeitura vem roçar a intendência e não roça a praça. A intendência parece que o cargo é de indicação do vereador Anderson, né? E ele tem um acesso mais proeminente sobre isso. Até, desculpa te falar, eu achei até que fosse coisa sua. Menino, eu lembro quando fala em Ponta da Barra. Tem até roçadeira, tem uma caminhonetezinha que ele anda para lá e para cá. Tem algumas coisas que ele precisa fazer, mas o entorno do campo ali, ele sempre mantém limpo, né? A escola hoje, ô Elcio, eu fiquei abismado quando eu soube. O campo de futebol, estão fazendo eventos no campo de futebol, o campo de futebol tem sede, e eles estão usando a escola, fizeram um portão atrás da escola, e eles estão usando a edificação da escola para. Não dá nem para tomar banho, né? Porque eu acho que não tem chuveiro, mas para trocar vestiário, essas coisas, estão usando a estrutura da escola, o campo de futebol. O veterano está usando. Isso aí, quando eu soube, eu disse, não acredito que está acontecendo. Não, mas a escola é do município, não é? Escola municipal está sendo aberta. Com autorização de quem isso? O diretor, a direção que tem a chave que está concedendo. Isso não pode. É, o bem público usado por pessoa totalmente estranha aos objetivos. É, inclusive isso é uma coisa recorrente, assim, porque eles têm um time lá e eles têm um campo que fica ao lado da escola, e a escola inclusive não tinha muro nessa parte. Tinha caído o muro, né? Não tinha caído. E aí, graças à nossa filmagem, colocar na mídia, coisa e tal, a gente conseguiu que fizessem um muro, né? Só que daí, quando fizeram o muro, eles deixaram um portão que dá para o campo, até porque as crianças, às vezes, da escola também usam o campo para fazer alguma atividade, atividade, né? Etc. Até pareceu interessante realmente. Mas então, eles entram por ali, essas pessoas do time lá. É, dos times, né, que jogam. Jogadores, ali. Né? Os jogadores. Ultimamente os jogos, porque eles estão sem a sede deles, que a sede tá capenga lá, tá em situação deplorável já faz tempo. Então eles não têm banheiro, não tem. Caiu uma parede, se eu não me engano. E eles estão usando a escola infantil, inclusive a sala da creche, se eu não estou enganada. Foi que a gente ficou lá, onde tem as criancinhas pequenininhas, né? E então é uma coisa assim, muito. Bom, a gente não tem nenhuma ingerência sobre isso, né? Mas todas as vezes que a gente reclama, vem sempre alguma retaliação, porque a gente reclamou e a gente não pode reclamar, então. Não, é que. Mas, Irão, mas isso aí, tu, como presidente da Câmara de Vereadores, eu acho que tu pode. Alguma moção, não sei, como funciona. Soube na semana passada. Foi exatamente isso. Tem que agir, né? Tem que agir, porque isso é muito sério, né, Ivan? Tem que fazer o que é certo, né? Fazer o que é certo. Não tem esse negócio de achar ruim porque denunciou, porque falou. Não, o certo é o certo e tem que ser feito. A escola é para criança. É louvável quem faz o certo. Agora, o que eles podem reivindicar. Em péssimas condições também, né? O que eles podem reivindicar é um conserto nessa sede. A sede é municipal também, né? Do terreno do campo ali? O terreno é da comunidade. É da comunidade. Mas aí atrás tem uma sedezinha que seria um vestiário dos dois jogadores, times, né, digamos. E alguma coisa ali para eles guardarem, assim e tal. Então seria banheiro, né? Vestiário. Mas não tem condições de uso, né? Mas aí quem sabe consegue. Alguém aí, me falou, o Uri Sério comentou comigo. Dá não. Licença só para acrescentar. Antes o pessoal fazia uso do clube. Tá. Que era ali da comunidade. Mas ficou numa situação que a gente teve que interditar. Questão de segurança.
insalubridade, principalmente nas questões do banheiro e da cozinha. Elétrica, parte elétrica também. A parte elétrica fica dando curto-circuito. A gente tá bem teve perigoso. Que retirar um piso lá que era de madeira, teve que fazer um contrapiso, mas mesmo assim não dá. Tá? A gente não teve que condições. Interditar ele, porque não, e não é tem único mais como local utilizar. Local de festas que a comunidade tem, tinha, né? Era isso aí. Mas então é exatamente isso, ele estava atrelado ao clube. O campo e o clube eram uma coisa só. E aí agora eles não podem mais usar o clube porque a gente fechou para ninguém usar, porque a gente pretende fazer uma reforma. E aí então é isso, aí o plano B deles é usar a escola. Escola, entendi. Eu escutei... É bom que fique bem claro. O campo, o Juventus é o Juventus. O Praia é o Clube Praia, né? A sociedade. E a escola é a escola. A escola é a escola, é. A sede. Juventus, ele só existe se usava, como usou, o campo de futebol. É, o Juventus veterano, né? Mas a documentação do campo de futebol é uma, a documentação da Sociedade Recreativa Praia é outra. Inclusive, eram diretorias diferentes, distintas, né? E a diretoria do campo não pode também, tem uma diretoria aquilo ali. Cara, existe, com certeza é bom ter o campo, com certeza claro. Crianças devem jogar futebol, é os veteranos devem jogar futebol, sim. Tem que ter esporte lá, gurizada claro, aí de celular, bastante, Mas se existe uma diretoria no campo, vai tentar trabalhar para montar uma sede ali, né? Um pequeno vestiário, pra, né? Eu sei que precisa. É polêmico, eu sei que é uma situação polêmica. Mas eu não tenho medo e não hesito em falar. O campo de futebol, nas condições que hoje ele é apresentado para a comunidade, ele não serve a ninguém a não ser os jogadores, que jogam, que são os veteranos. Vamos combinar que ele está uma parte central dentro da comunidade, é um campo de futebol profissional, mas ele serve somente a um pequeno número de pessoas. Eu teria E que são pessoas que, inclusive, nem são da comunidade hoje. É, enfim, mas assim, vamos dizer que o campo de futebol, vamos dar um exemplo, então, Elcio. Nós vamos ali no Santa Maria, da Barranceira. O campo de futebol é cercado, tem um time de futebol formado, participa dos campeonatos, tem torcida organizada, tem sede, diretoria, né? Tem diretoria, tem sede, tem eventos. O time participa ativamente da atividade esportiva, mas da várzea. Pois é. Era assim, então, né? Antigamente nós tínhamos o Juventus que tinha esse tipo de coisa. Hoje o Juventus não existe mais aquele titular e aspirante. E não consegue se rearticular não tem... isso, a comunidade? Não existe. Porque assim, Elcio, quando tinha isso aí, quando é que tinha isso aí? Quando os jovens ficavam mais na comunidade, uma boa parte era pescadores. Então eles ficavam ali, chegava às 5 horas da tarde, eu estava até falando, não faz muitos dias atrás eu estava falando, chegava às 5 horas da tarde, apitava ali no campo, 5 horas da tarde, parecia... enchia. Se tu chegar hoje ali, vai vir alguma criança ou outra, mas o jovem mesmo, naquela idade de jogar futebol do primeiro quadro aí, do titular, da várzea e do segundo quadro, que é o aspirante, não tem mais ninguém, porque os jovens já estão em outras cidades, né? Então, o campo tem que ser repensado a utilização daquele espaço público. Aquele ali é um espaço público, é o campo do Juventus, mas é um espaço público que está sendo mal utilizado. Nós não temos uma quadra de esportes, do ginásio de esportes lá da escola, por conta do telhado que eu fui várias vezes lá reivindicar com o prefeito e com a secretária para reformar ali a parte, fazer o reparo, que tinha uma telha lá, disse que tinha que trocar tudo, que tinha que fazer um projeto novo, que já estava tudo pronto, que tinha dinheiro, só faltava licitar, e até agora, e vai passar o mandato dele, eu tenho absoluta certeza que vai passar o mandato desse prefeito e não vai acontecer, não vai dar para usar. E era usado aquilo ali, a comunidade usava e ainda pagava, mas tudo bem. Quem era de... eles alugavam assim para o pessoal jogar, não tem as medidas corretas de uma quadra de esportes ali, com aquelas medidas oficiais, mas o pessoal até utilizava, mas pagava. Atendia, né? Atendia precariamente, ainda que parcialmente, mas atendia a demanda da comunidade e ainda a escola ganhava um dinheirinho, porque cada jogador pagava R$4, parece. Se fosse 10, dava 40 pila por hora. Então valia a pena. Então não foi feito. Então esse campo de futebol, amanhã ou depois, de repente é antes de se repensar, mas isso claro que não é uma imposição de ninguém, mas deve ser repensado que uma parte daquela ali vende, uma parte daquela ali faz uma quadra de poliesportiva, faz um campo de futebol suíço,
faz uma, enfim, tem, porque não está sendo usado é como um, deveria, pô. Fazer um tipo uma sede social, um parquinho. Faz uma sede social, um parque. O dinheiro que vendesse ali dois ou três terrenos ali faria isso aí. E aí permitiria que a comunidade utilizasse. Usufruísse melhor daquele espaço. Claro, fazia uma quadra polivalente, fazia um campo de futebol suíço. Atende e aí atende a mulher, melhor a comunidade, e a comunidade também teria que pagar para a manutenção, assim, pagar um valor até que menor, mas até teria. Porque o campo, assim como ele está hoje, mas eu isso acho... é para conversar. Mas aí a escola, que eu vi falar em um grupo lá da ilha, eu agora não entendi se foi a escola da Ponta da Barra ou da Passagem da Barra, que estaria com um grande problema, ou até as duas. Viu falar, Evandro? Não viu, Ira? A da Passagem da Barra agora vai ser feito lá... Não, a da Ponta? Não, a da Passagem da Barra vai sair o ginásio de esporte. A da Passagem da Barra tem problema. Da Passagem da Barra tem bastante problema. Tem sim, eles precisam mesmo. Da Ponta da Barra, o problema lá é que a princípio seria só a troca de telhas. As telhas estão lá dentro do ginásio, mas daí ficaram amarrados num andaime para ter acesso às telhas, para tocarem as telhas. Não conseguiram esses andaimes. Agora, pelo jeito, o ginásio vai cair e vão ter que construir um ginásio novo. Meu Deus. Vamos combinar que a Ponta da Barra hoje, neste mandato desse prefeito, nós temos uma rua que foi feita ali, que está sendo feita, que não foi concluída ainda, mas é feita em parceria com a comunidade. A prefeitura pagou uma parte, pagou a mão de obra. E os moradores pagaram a outra parte. E olha, tá levando. É o que nós temos de benfeitorias dentro da comunidade. Mais nada. Mais nada. Agora, essa ideia do Irã ali, em relação ao terreno e ao campo, já que não tem, que realmente, né, os jovens hoje eles já saem para estudar fora, já saem para trabalhar. Esses interiores, assim, que a gente fala, né, nós enfrentamos o mesmo problema no distrito Ribeirão Pequeno. É uma boa ideia, acho que tu podia levar essa ideia para frente e discutir com a comunidade. Porque isso aí tem que discutir com a comunidade para ver o que a maioria aprova. Né? Tem que ser discutido com a comunidade. É, não adianta uma parte que quiser outra empurrar parte uma goela abaixo há um tempo atrás, uma tal de rua coberta, quando nenhuma parte de infraestrutura da comunidade está feita. A rua principal da Ponta da Barra era aquele paralelepípedo da época do Joãozinho. Tudo bem, na época era interessante. Servia. Hoje não serve mais. É melhor andar a pé ali do que de carro. De bicicleta nem pensar. Precisa melhorar aquilo ali. A comunidade da Ponta da Barra é muito bem visitada. Temos duas pousadas, duas ou três pousadas, temos casas para alugar. Melhores restaurantes estão lá. Temos restaurantes, temos. Enfim, nós temos uma ali. Uma beleza natural fantástica. Tá, local de pesca. Oi, a rua coberta. Essa da rua coberta, tá, para mim, foi a maior piada. Mas assim, eu acho. Eu não sei como é que é. Eu sei que a infraestrutura ali é precária, isso e aquilo. Mas a rua coberta, vocês não acham que vocês de repente perderam? Porque isso é uma verba do Ministério do Turismo, não é isso? É uma verba. Na verdade, esse dinheiro nem está na conta. Essa verba não é daquilo, eles foram pedir, né? Tentar conseguir. Aquele papelzinho que ele mostra ali com o prefeito, o secretário de turismo e o deputado, aquilo ali é o primeiro passo para se conseguir, quer dizer, o deputado vai ter que viabilizar a verba, aquela verba vai vir para a prefeitura vai fazer o projeto, e já começaram tudo na contramão, porque antes de apresentar aquele papel, um dia eu olhei o cara com uma... Tu viu o projeto? O cara com uma trena a laser, né? Tá. O cara encostava aqui perto do poste, eu disse, o que está acontecendo aqui, está medindo aí na rua? Eles levaram algum projeto dessa tal rua coberta? Chegaram a divulgar. Né? Provavelmente foi essa questão. O Irã, né? Eu acho assim, ó. O dinheiro que vem é do turismo. Se é do turismo, vocês não vão usar, vai para outra cidade, vai para outro município. Não estariam tirando dinheiro da saúde, da educação, da infraestrutura. Mas na verdade, assim, ó, existe um. A gente até foi lá no Cinemussi. No dia em que eles estariam, eles tinham conseguido, apresentando para todos os prefeitos da região Lagunar, estavam todos presentes, e eles apresentavam, então, os projetos da rua coberta, dos quiosques do Mar Grosso e do mirante do Morro da Glória. Tá. O único que eles já tinham a verba, 5 milhões, né? Eram tantos milhões lá que eram os quiosques. A rua eram 2 milhões.
que eles não tinham, ainda estavam tentando emenda parlamentar. E o mirante também da Glória, que eles não tinham. Mas, e a assim, gente... Uma coisa que eu digo, dona Vera, é tipo assim, quando na comunidade perguntar se era isso que eles queriam, isso é o problema. Talvez se fizesse o mirante, se fizesse uma plataforma para salto de asa delta lá em cima do morro, Mas eles podiam fazer um deck de fora a fora no mole. Por quê? Porque as pessoas não têm por onde caminhar. É muito melhor do que uma rua coberta. Porque então, as pessoas pescam. Ministério do Turismo. Sim, então, sim. A única coisa que eu falo é para não perder o dinheiro. Claro, aproveitar na comunidade. Dinheiro, aproveitar, que seja pro turismo, aproveitar no turismo. Nelson, é a mesma coisa que tu querer fazer o asfalto numa rua sem fazer a drenagem. É. Ah, não. Tá. Aí, aí existem outros problemas, né? Existem os problemas mais prioritários ali. Nós temos ali uma enxurrada, uma chuva daquelas mais fortes ali, enche tudo ali. Não aquela enche, rua que seria coberta. Não enche só lá embaixo. Não enche só lá embaixo, enche lá no meio da comunidade, lá no meio, perto da escola, enche. Também enche. Quer dizer, tubulação, a drenagem. As bocas de lobo estão todas. Estão todas. Essa parte, todas, como é que tu vai botar uma rua coberta num lugar que vai ficar cheio d'água? Aí o cara tá todo mundo tranquilo embaixo da rua coberta, daqui a pouco vem uma chuvarada, o cara fica tudo água até água. O joelho. E assim, ó, isso tem que ser conversado com a comunidade, porque vai impactar na vida cotidiana da comunidade, porque é uma rua coberta que, onde há um trânsito de carros. Há um trânsito de carro, quer dizer. Imagina-se que rua coberta não é para passar carro embaixo. Sim. Então. É óbvio que não. Então nós já vamos ter um problema sério. Porque todo o trânsito vai ter que ser desviado. O trânsito vai ter que ser desviado para essa rua que está sendo pavimentada agora. Essa era a intenção. Tem que ter esse, por isso que tem que ter esse planejamento e essa visibilidade, essa visão. A rua que está sendo pavimentada, chega lá no final, ela tem um joelho, assim, uma quebrada lá na frente, depois começa ali uns 100 metros, que mal e passa um carro na curva. Se vier de um indo e outro voltando, não passa. Que é lá onde vai ali para o Zé Paulista ali. Ficou apertada, entendeu? Então, Entendi. Todo o trânsito da comunidade, fechando rua coberta ali, não passaria. Mas ali teria que passar por lá. Porque rua coberta, presume-se que vai ter, embaixo vai ter mesa. E assim também tem outra questão, né? A rua coberta vai beneficiar quem? Né? Porque o que eu vi de rua coberta, eu andei dando uma olhada, rua coberta é em gramado, onde tem comércio. Loja, assim, dos dois lados. Geralmente restaurantes, não, né? Não só restaurante, mas tem restaurante, tem lojinha, tem... É, lojinha, todo isso. Todo mundo tem a tranquilidade de passar naquela rua. É um calçadão melhorado, vamos dizer assim, né? Que mas teria espaço lá para isso? Tem ponto, sala? Não tem, né? Nem espaço, porque de um lado você tem restaurantes e o canal, do outro lado são comércios também. Não só. Um comércio. Uma sorveteria. A verdadeira ideia de gerir. Eles têm que pegar esse 1.800.000 e fazer outra coisa melhor. Também a rua coberta também poderia fazer ali no centro, na Vila Gastronômica. Eles poderiam revitalizar. A ideia é boa de rua coberta, a ideia é boa, mas tem que saber onde é que vai colocar. Onde fazer, né? E outra coisa, a gente também... Mas, Joel, essa pergunta é assim, se eles deixam embora tanta verba que já veio antes, eles vão buscar verba pra quê? Pra devolver depois de novo. O deck ali do Iró... O deck do Iró é o dinheiro foi embora. O trapiche do bote ali... O 250 mil do Dário Berger, que era pra limpar e reformar o campo do Leque, onde é que tá o dinheiro? Entendeu? É um monte de coisa. O deck que era para fazer pro bote passar, que era para ficar... R$300 mil. Cadê aquele deck? Então, aí a gente tem essas carências, assim. Eu tenho aqui um projeto meu, o projeto do deck. Coisa mais linda. E cada cheia que dá, ninguém tem acesso ao bote. O que revolta realmente é assim... Não tem como tu tá... Vocês estão falando de mato lá na Barra? Vai no centro da cidade! É geral. Centro da cidade, eles não vão pra estrada, vão limpar lá na Barra. Vão limpar lá no Ribeirão, na minha localidade. Não vão! Aí vou fazer rua coberta. Vai se catar, cara. Vamos limpar a primeira cidade. Aí a gente vive ali. Aqui eles pintaram o asfalto, a faixa vermelha do asfalto, em cima de sujeira, de terra. A gente saindo a tinta, assim, lasqueando, saindo tudo em cima de terra, pintaram. A empresa que é qualidade, né? Qualidade pura. Falta carinho. Cara, eu nem culpo a empresa. Eu culpo a prefeitura. Tem que ter um fiscal. Aqui, ó, tá errado. Fala fazer de novo. Porque não foi isso que eu tô te pagando agora. Fala de novo. Não faz, cara. Boca de lobo que a gente viu ser feita aí, avisamos o pessoal que tava fazendo, mas essa boca de lobo tá nada ligado a nada.
Mas o dinheiro público é... É público. É público, né? É assim, pode jogar, é, pode, né? Jogar, jogar fora. É que não sai do bolso de É, o que a gente observou aqui nas obras da Praia do Sol, eu não sei como é em outros bairros que eu não acompanho, mas na Praia do Sol a gente não viu fiscal. Não, não tem. Não tem fiscal. Nunca vi falar que apareceu um fiscal. Nunca. É, eu, no fim, assim, a gente tem que entender... Tem, se tem que fiscalizar, Evandro, tem que fiscalizar. Agora, a empresa que ganhou várias licitações aqui, ela tem que caprichar, né? É. E assim, quando tu contrata uma empresa para fazer um reboco na tua casa, tu não aceita que aquele reboco esteja furado. Tu quer que ele esteja 10. Até afinal de contas, tá pagando, né? Em outro lado, a empresa vai fazer o reboco. Se tiver um furo do outro lado, eles não vão tapar. Eles vão fazer o reboco. Estão sendo pagos no reboco. Então... Já começa o erro lá no projeto. Quando a prefeitura faz o projeto, já está tudo errado. Não tem boca de lobo, não tem passagem d'água de um lado para o outro, é, não tem canteiro, não tem nada. Aí fica essa porcaria que está aí, ó. Entendeu? Tu já falou, vocês foram fiscalizar aqui a Praia do Sol, aqui o asfalto, já viram, tem um lugar que tem um centímetro, tem um lugar que tem cinco, tem um lugar que tem dois. Não existe uma... Um padrão. Um padrão. Por quê? Porque não tem fiscal. É. A falta de fiscal complica. É, eu penso que é isso. Lá, com, lá na ponta da Barra, bem, a parte de... Tem a iluminação pública, a gente sabe como está, né? Ah. Tá. Foi feita alguma coisa agora, né? Na temporada. Eles deram uma geral, tá? Eles botaram as lâmpadas que estavam apagadas há muito tempo, eles melhoraram. As estradas de chão lá, eu ia perguntar. Antes de terminar o contrato, né? Antes de terminar o contrato. Porque agora parece que está sem contrato, né? Está sem equipe aí para manutenção. Aí eu te pergunto, como é que funciona a administração pública? O contrato vai até janeiro. Aí tu sabe o prazo que tu vai levar para fazer uma nova licitação. Tu tem lá na lei, está dizendo 45 dias, 30 dias e tal. Tu não estende, pode, né? Tu não pode deixar de fazer o contrato, a licitação, se é preciso fazer a licitação. Se vai prorrogar, tu que tem possibilidade legal de prorrogar, prorroga. Nem sempre tem, né? Porque tem um limite ali de 180 meses para prorrogação, me parece. Mas enfim, não, mas tem contratos que não dá para prorrogar. Então tu já tem que te planejar. Quando terminou o contrato, a outra empresa já tem que estar no dia seguinte pegando. Não tu espera terminar o contrato para fazer uma licitação. Aí o que que causa? Causa o caos. Ele fica com a demanda lá. A demanda fica aumentando. E quando eles começarem novamente, quando eles começarem, vai ser uma coisa muito grande e eles vão ficar sempre correndo atrás da máquina. Eu escutei, Ira, de uns amigos meus aqui da praia, que moram lá na região lá de Biguaçu, São José, lá, Palhoça, onde fica Pedra Branca, aquela área lá, onde fica, onde eles conhecem o dono da empresa. Conhecem, consequentemente, pessoas que trabalham na empresa, né, da Energia Luz, que os caras não queriam mais ficar em Laguna, vir para Laguna de jeito nenhum. Segundo informações de lá, vamos dizer, fofocas, né? A empresa não quer ficar em Laguna. Aí. Eu sei que tem mais. Uma interrogação. Eu vinha conversando agora, de Florianópolis para cá, tinha. Alguém me falou que tem uma dívida aí de 1 milhão. Devendo para a empresa, parece. Ah, então pode ser isso. Não sei se é essa empresa, mas eu sei que tem uma dívida aí. Que a situação da prefeitura, na verdade, ao que tudo indica, é uma situação super precária. O que eles imaginavam que ia arrecadar com o IPTU agora no início do ano, que é uma verba que sempre dá um fôlego para o município até o mês de junho, né? Julho e tal, né? Porque tem os parcelamentos. Nem isso teve. Eles tiveram sucesso, tiveram êxito, sim, teve um. A arrecadação meio que foi um pouquinho a menor do que eles imaginavam que fosse. É porque as pessoas também enxergam essas sacanagens todas aí, muitos deixam de pagar. Acabam deixando de pagar porque não vejo o resultado, né? Não vejo a contrapartida, né? Agora essa empresa Energia Luz, eu sempre faço que tu falou dele, eu vou pagar. Eu já vi que eu faço assinado. Eu falei, fui atrás da Energia Luz. A Energia Luz provou toda a própria prefeitura. Isso, a gente faz o que o cara manda. Eles mandam pra lá, a gente vai, manda pra cá, a gente vai. Tá entendendo? Foi isso que eles falaram pra mim. Que eu pergunto, pô, vocês não seguem o protocolo. Vocês passam. Uma vez eu fui ao Irã, atrás, por acaso, aconteceu coincidência, eu ia atrás do caminhão da Energia Luz, tá? Entrando no Paranel. Eles passaram com umas 8 postes apagados. Postes, não escuro. 8. Eles foram embora. Foram lá para o Parobé, Ribeirão Pequeno, não sei. Eles. Depois, não sei, eu fui pra casa, fiquei em casa. No outro dia eu passei, os 8 postes estavam apagados, cara. Por que já não pararam e não arrumaram se passaram ali?
Então, assim, ó, não existe um serviço bem feito. Cara, vem pra Praia do Sol, agarra isso aqui tudo aqui, ó, arruma tudo e deu. Vai pra Barra, vai na Barra, vai pra... Não, eles passam debaixo do poste, às escuras, e não aclamam. Aí o pessoal reclamava, eu ligava pra Inês de Música, mas, cara, sou eu, a prefeitura, liga pra... Eu acho que é muito pedido também, de repente, de políticos, cabos eleitorais, etc. Tem isso, acontece, a gente sabe disso. Aí acabo querendo ajudar. Ah, vamos ajudar aquele, vamos pro outro e vai. O cara no final, o caminhão faz 10 bairros num dia. Ping não resolve as coisas efetivamente. Tem, concordo que tenha. Mas o cara pode dizer assim, ó, Irã, hoje não dá, mas sexta-feira eu tô lá. Eu vou passar aquela reunião agora. O cara também tem que falar isso, cara. Não é tudo dizer amém. Duas famílias da cigana me mandaram, inclusive, fotos. Vídeo, foto de algumas estradas lá da cigana que estão com um problema sério, assim. O cara vai andando assim de carro e vai mostrando. E aí duas famílias. Eu entrei em contato com o João, que é o atual secretário de obras, e ele me garantiu que amanhã a máquina vai estar lá na comunidade. Aliás, vai estar lá no outro lado, vai ficar o dia todo no outro lado. Aí eu pedi para ele, encarecidamente, que ele começasse da cigana para cá. Né? Ou pelo menos do farol. O que tiver que fazer no farol, porque o farol também já foi as principais ruas, é onde passa a máquina mesmo, eu acho que já possui pavimentação, as outras ruas não sei se a máquina consegue passar pela largura, né? Mas a cigana, começasse na cigana e viesse ali Canto da Lagoa, tem aquelas adjacentes ali, aquelas ruas adjacentes, tem aquela estrada que vai do Serafim ali até Campos Verdes, que é preciso, não dá para esperar muito tempo, porque o material é de baixa qualidade, é areia, não é saibro. Se, às vezes, se gastasse com o saibro, colocasse o saibro, não precisava passar tantas vezes a máquina. É, claro. Porque aí menos a compactação do saibro é bem melhor. Mas é areia, aí vira costeleta, não dá para passar. Aí, como o saibro é caro... Bater um vento ali, pronto. É, começa a bater o ventinho, vira tudo costeleta. Em relação à população de Pino, vereador, as pessoas assim, não têm a ligação com o secretário, com o prefeito. Mas ele sabe que tem um vereador no bairro, lá em perto, ele conhece, sim. Ah, conhece o Irã, vou pedir pro Irã. Claro, é normal. Como está fazendo um pedido para olhar o Irã. Isso acontece. Não, e a gente pede, pois é, e fica essa situação mim, às vezes chata, porque o que acontece? A pessoa pede para ti e tu pede para o secretário de obras, vamos dizer. Para aquele morador, ele acha que pedindo para mim a coisa vai acontecer, como se eu chegasse lá e dissesse assim, ó. Faz. Ou vai lá, pega a máquina e passa lá. Não, tu vai lá e faz o pedido. Tu pode fazer o requerimento formal lá na Câmara de Vereador, manutenção na estrada de tal lugar. E manda pro prefeito, aí demora mais ainda. Ou tu pode pedir direto pro secretário, mas aí se ele não quiser fazer. Se tu não tiver bem alinhado com Se tu não tiver alinhado, além de tu não receber. É pior ainda, não serviço, pede para mim, pede para outro. Mesmo que eu não vou. É. Se não fizer o serviço, a perseguição ainda continua aí, pega por cima ainda. Né? Posso aproveitar uma deixinha? Para fazer um Irã, que a gente tem bastante afinidade com ele aí. Eu sei que às vezes pedir para um vereador tentar agilizar alguma situação do bairro não é uma situação fácil, né? Mas, como ele disse aí, é um requerimento que eu queria fazer da comunidade do Mato Alto, lá da Coab, entregar nas tuas mãos para de repente tu mandar para o João. Eu liguei para ele, eu conversei com ele essa semana. Ele tem uma roçadeira só para trabalhar, mão de obra ele até tem, mas não tem os equipamentos e o maquinário necessário. Então eu fiz um requerimento, hoje até postei ali que eu pedi para o meu filho, para os guris do bairro lá, dar uma limpada na rua Venezuela, Carpe e tal. Eu trouxe um requerimento em nome do condomínio Henrique Paes, para dar nas tuas mãos aqui, para dar uma força. Com certeza, segunda-feira já vamos formalizar e já vamos ligar para o João. Duas coisinhas simples, mas que está se formando em Laguna. Vereador de cabeça. Direto, corriqueiro, que seria uma limpeza, corte de grama arroçada, limpeza da rua e a iluminação pública, que a gente já está tendo lá. Eu queria te entregar. Não. Pega aí, entrega aí, pode entregar pro Irã. Muito bem, muito obrigado. Te agradecer o apoio que você está dando para nós aí. Tamo junto. Nossa, obrigado, hein? Vamos fazer o pedido para ele. Vamos. Ainda hoje, se puder, vou dar uma ligada para ele e vou fazer formal na segunda-feira. Te agradeço em nome da comunidade. Muito obrigado. Temos casos muito pitorescos, né? O caminhão da iluminação pública foi para a Barra, lá, né? Da ilha, né? A Lidiane chegou a colocar uma placa no poste, um protocolo que ela já tinha feito há meses, botou um saco plástico pendurado, pois eles não fizeram.
Aí ela precisou discutir no grupo do WhatsApp e tudo mais para ir lá e eles fazerem. Então, quer dizer, para ter competência estar no local, pode fazer o que quiser, pode fazer requerimento, pode pedir, pode chorar. Quando existe má vontade, é complicado. Acabou. Tu vê, uma coisa tão antiga que era para ter sido até se modernizando, se melhorando, sofisticando, era a tal da patrulha. Eu trabalhei no governo do Cadorinho. Aí tinha a tal da patrulha mecanizada, tu ia para uma comunidade, fazia uma espécie de mutirão, tu ia com uma comunidade, tu ia com a patrola, com a reta escavadeira, com o caminhão, com a caminhonete, com as roçadeiras, né? Porque uma roçadeira custa aí R$1.000, vamos dizer, uma roçadeira custa na faixa de R$1.000. A prefeitura, como ele falou ali, o João falou, tem uma roçadeira. Pensa bem, um município inteiro tem uma roçadeira, não consegue licitar 10 mil de roçadeira, 10 roçadeiras. A frente de trabalho, aquelas pessoas, 120 pessoas trabalhando na frente de trabalho, não consegue disponibilizar 30 pessoas para fazer um mutirão da limpeza? Alugar as máquinas, então? Aluga a máquina. Pede para os grandes. Eu tive uma reunião com o Heraldo, ele está se comprometendo, estava falando, porque ele disse: eu trabalho com um empreendimento na cidade. Eu não quero que a pessoa venha para a cidade e olhe a praia na sujeira. Suja. Esse tempo atrás teve um pessoal ali que doou para os funcionários da frente de trabalho aqueles garfos, né? O equipamento para eles trabalhar, que eles estavam trabalhando com equipamento inadequado. Pensa bem a que ponto chega o município de não ter o equipamento adequado para limpar a praia. É uma coisa tão simples, né? São coisas baratas. Da frente de trabalho na Secretaria de Obras tem 33 pessoas. Tá. Na Irmã Vera, esse trabalho de roçada tem só 6. Só 6. E tem 3 roçadeiras. Eles estão. Mas só que 6 pessoas fazem o que podem. E são esses que vão lá na ponta. Faz o que podem. Né? Tanto é que até a Fundação Irmã Vera foi limpar o cemitério, porque se esperar pela obra não ia. Não ia. Então a Irmã Vera pegou e falou: limpou. Então, inclusive agora eu falei com o secretário de obras, e ele me falou o seguinte: que ele quer passar para a Irmã Vera a limpeza das ruas. Aí eu fui na fundação e perguntei: como é que vai ficar? Não, eu só aceito fazer todas as ruas se ele me der as 30 e poucas pessoas que estão lá, der caminhonete, dá um ônibus, tem que levar esse pessoal, dá as roçadeiras, pá, enxada, rastelo. Então aí sim. Agora, só dá o problema, não, né? É, só dá o problema. Ô, dona Vera, e as casuarinas, que são um problema lá também, que nem são aqui na Praia do Sol, a gente não consegue fazer uma poda, a gente quer cortar, pede para retirada. A Flama diz que tem que fazer um projeto de recuperação ambiental. Para plantar outra árvore no lugar, que já que nunca existiu árvore, trouxeram uma árvore exótica. Então, aí tem umas coisas que a gente não consegue entender, né? Porque quando a gente assumiu lá a nossa administração na Ponta da Barra há um ano, a gente achou que ia fazer uns requerimentos, umas solicitações e tal, ia tentar. E a gente protocolou vários ofícios lá na prefeitura, né? Um desses era casuarina, um corte das casuarinas. A gente não pediu para a prefeitura cortar. A gente pediu a autorização da Flama para a gente cortar. Porque a gente sabe que, às vezes, realmente, eles não dão conta de tanto trabalho. E como a gente tem casuarina lá da Ponta da Barra até o farol, pelas dunas, e a Ponta da Barra, ali onde são os moles, tem muita. A gente foi lá pedir para cortar essas que estavam ali na Ponta da Barra. E aí a Flama coloca esse empecilho. Ah, não, é realmente a casuarina é um problema. É, inclusive a gente sabe que tem uma lei que obriga, né? A gente tem que cortar, porque ela é uma árvore invasora, coisa e tal, e ela destrói tudo que tem embaixo, né? E aí eles dizem: não, não, mas vocês não podem cortar, é realmente é um problema. Mas é que a gente não pode autorizar sem um projeto de recuperação ambiental. Só que daí, eles não, eles teriam que fazer esse projeto de recuperação ambiental, a Flama, a prefeitura. E eles têm biólogos com lá. Com certeza. Tem, eu acho que, se eu não me engano, uma vez eu tinha dois, uma vez eu tive algumas vezes, tinha dois. Uhum. Dois biólogos. Mas daí vem um, vem outro. A gente escuta cada coisa, Ira, na Flama. É muita desculpa. E outra... Só é prejudicam, não, né? Prejudicam, tem gente querendo ligar uma luz, colocar uma água, não consegue, por causa de Flama. Fora que perturba a vida de empresários, isso é na cidade inteira, por situações mínimas, fáceis, e eles ajudaram a resolver, pô, não ajudo, inflamo.
Se com pouco funcionário ele já atrapalha o pra caramba, agora que ele mais 15, aí tu imagina o que pois vai ser uma vereador, vamos entrar nesse assunto. Tá, deixa eu falar a respeito da energia elétrica. Da energia elétrica, da instalação, da ligação de energia elétrica, de água, inclusive, também, de instalação. Existe uma lei municipal, que o Ministério Público chegou aqui, entrou com uma ação aqui e obrigou o município a exigir o alvará de construção. Um dos documentos é o tal de alvará de construção. E para te ter o alvará de construção, tem que ter a autorização, a licença da Flama, etc, etc, para te conseguir ligar a energia elétrica. Florianópolis tem uma legislação que não tem nada a ver com o alvará. O que a legislação do Florianópolis pede? Pede um documento de propriedade ou equivalente, né, o recibo de posse, aquelas coisas todas, uma certidão de que não está em APP, o documento pessoal da pessoa, parece que são esses quatro documentos. E essa lei estava vigorando lá em Florianópolis, o Ministério Público entrou com ação de inconstitucionalidade lá em Florianópolis, na vara da comum. Na vara comum, o juiz deu como sendo inconstitucional a lei, a Celesc recorreu, o tribunal disse que não precisa alvará, está lá a decisão, não precisa alvará para pedir ligação de luz. Até porque, é verdade, se o cara tem um terreno, ele quer botar energia elétrica ali, quer plantar, quer criar um carneiro, quer criar um galinheiro, coisa parecida, qualquer coisa que ele queira, que ele precise ter energia elétrica, quer fazer um parque fotovoltaico, né, que precisa ter a ligação de energia elétrica, enfim, tem vários momentos que a pessoa não precisa ter o alvará de construção. O que nós fizemos? O tribunal reconheceu a constitucionalidade da lei, o que vale lá em Florianópolis é isso. Tu não precisa ter o alvará de construção para te pedir a ligação de energia elétrica. Porque o tribunal já reconheceu, inclusive o Ministério Público recorreu para Brasília. Mas, por enquanto, está valendo a lei. Nós pegamos e Ctrl-C, Ctrl-V da lei de Florianópolis. Ctrl-C, Ctrl-V, juntamos a decisão do tribunal no projeto de lei e entramos com o projeto de lei na Câmara de Vereadores. Aprovamos o projeto de lei e o executivo não teve coragem de sancionar a lei. Aí o que aconteceu? Voltou para a Câmara de Vereadores e eu promulguei a lei. E aí, se ele não sancionou, por não sancionar, ele também não teve vontade nenhuma de mudar o status da coisa. Não quer ajudar o povo. Aí eu fiz reunião com a Celesc, com o Ministério Público não apareceu, fiz reunião com a Celesc, com o planejamento da Prefeitura e a própria Câmara de Vereadores, a Celesc também, para que a gente fizesse com que aquela lei começasse a valer. E mostramos os motivos pelos quais o Ministério Público pediu para mim informações a respeito da lei, pediu tudo, mandei todos os documentos, inclusive a decisão do tribunal. Até hoje o Ministério Público também não me perguntou mais nada, não disse que é constitucional ou é inconstitucional. Não é. Quem cala consente, né? Está lá tudo certinho, só que assim, ó, o município não teve a vontade política de pegar a lei. Não, essa lei está valendo, vão sancionar primeiro, né? E vão fazer valer, está valendo em Florianópolis, porque não pode valer em Laguna. Então são esses enfrentamentos, muitas vezes, da cidade, que acabam trazendo a falta de desenvolvimento, porque não há um enfrentamento. O Irã, mas daí você promulgou, né? Como tu falou, né? É, quando o prefeito não sanciona, volta para a Câmara de Vereadores e a gente promulga e o valor é igual. Tá, e por quê? Vale. Mas não está sendo aceita? O Ministério Público pediu para mim todas as informações da lei, foi mandado até. Isso foi ano passado, né? Até hoje não me responderam nada se vale, se não vale. Isso tem prazo? A Celesc, por medo, porque a prefeitura não liga. Não botou quente. A prefeitura. A Celesc ficou com o pé atrás também. Ficou com o pé atrás, porque lá em Florianópolis a Celesc liga sem alvará, sem um alvará de construção. Porque a lei está valendo lá. E isso eu estou falando para vocês, porque o presidente da Câmara de Vereadores de Florianópolis é o João Cobalcini, que é filho do Valdir Cobalcini, que é o nosso parceiro aí, deputado federal, que é o nosso parceiro meu do Thiago, que sempre nos apoiou, e estivemos lá na Câmara de Vereadores, onde a gente teve acesso a esse tipo de coisa. Mas, infelizmente, em Laguna, há uma falta de vontade. As coisas não andam. Mas a Celesc legalmente poderia aceitar. Poderia aceitar, porque tem uma decisão judicial
do Tribunal de Justiça dizendo que é constitucional a lei que não exige o alvará de construção para a ligação de energia. E é um problema lá na ilha, né? Isso problema aí. Gravíssimo. Não, mas acho que é um problema do município. Isso aí também acontece não, lá na região de... Mas é que Parobé, também lá, mas lá na ilha também existe um outro problema, porque tu estás falando, ah, Flama, não sei o que lá. Eu acho assim, eu não sei a Flama, como é que ela funciona direito, não consigo entender. Mas eu penso que precisa ter um órgão que controle isso, porque senão, se a gente não tiver também um mínimo de controle... Vai ter muita invasão, muita gente construindo onde não poderia construir. Não tenha dúvida disso. Né? Eu acho que precisa ter um órgão de controle de todas as APPs. Fiscalização. Fiscalização precisa ter. O problema da Flama, na Flama, no caso em Laguna, que quem cuida disso é a Flama, é que ela é muito... Dá a impressão, né? Que ela não... Ou ela não tem pessoal, por isso eles vão precisar de criar mais 12, 15 cargos, né? É, mas assim, eles não têm fiscalização e eles também têm dois pesos e duas medidas, né? Então a gente vê que umas coisas eles fiscalizam e outras acontecem na tua cara ali e não acontece nada. Nós temos problemas sérios e vamos ter esse ano, vai para a Câmara de Vereadores o plano diretor. Eu concordo com a Vera no sentido respeito e concordo que o órgão de controle de fiscalização ambiental, claro que tem que existir. Os tempos de construir de qualquer jeito acabaram. Nós vivemos numa área super protegida. Então é preciso, sim, mas é preciso ter um desenvolvimento sustentável. Né? É preciso ter um desenvolvimento sustentável. E o plano diretor vai ser deve chegar em maio na Câmara de Vereadores. Nós vamos discutir o plano diretor e a gente tem que ver para que a gente quer. O que a gente quer para a Laguna não é para mim mais, de repente, não é mais para o Evandro, não é mais para a Vera, mas para as gerações futuras. O que a gente estava falando ainda há pouco é efetivamente que a gente estava falando bem lá na hora do campo de futebol, dos times de futebol. Antigamente eles ficavam na cidade, hoje não fica mais ninguém. Por que que não fica? Porque não tem renda, não tem emprego, né, Elcio? Não tem perspectiva de desenvolvimento pessoal, individual, de realização profissional. Não existe mais, porque a pessoa tem que estudar fora. Já não dá para estudar mais aqui, tem que sair para Tubarão, fazer escola técnica em Tubarão. Aqui tem alguma coisa de universidade, mas é bem restrito, né? Criciúma, Florianópolis. Bem restrito, tem que sair para esses cursos e depois sai e vai para outras cidades. Né? Então a gente tem que criar condições para que essas pessoas possam ficar um atrativo. É, mas eu penso assim, ó, que na hora que as universidades, tipo a UDESC, que tem aqui, que é super importante, essas faculdades particulares que também se estabeleceram aqui em Laguna, isso, de certa forma, também traz, ou seja, consegue fazer as pessoas que tinham que sair para estudar ficarem aqui. Claro, às vezes não tem os cursos que as pessoas queriam, aí tem que ir para outros lugares. Mas isso, de certa forma, tanto traz pessoas de fora para morar em Laguna e a gente percebe esse movimento, e também faz com que pessoas daqui que nunca tinham pensado em estudar na vida, porque não era possível, hoje conseguem fazer cursos à distância, etc. e tal. Então, acho assim, ó, falta o quê? Planejamento, e falta um poder público interessado em manter e melhorar a cidade. Eu acho que é o grande problema de Laguna, não é de hoje, é de pra muitos anos. Para manter as pessoas aí, né? No local, né? Para você crescer, porque senão fica uma cidade como a gente vinha vendo. É uma cidade dormitório. Você trabalha em Tubarão, ou trabalha em Bituba, ou trabalha não sei onde, e vem dormir e morar aqui, que aqui de repente é mais barato, porque aqui não tem nada mesmo, entendeu? Não pode. A UDESC, hoje a gente tem bastante jovens, né? Não sei da cidade, andando, faz um tempo a gente não via. É. Porque aí tudo estuda fora. Depois que vem a UDESC para cá, a gente consegue ver. Claro que 95% depois vão embora, porque... Vai ficar muito arquiteto, muito engenheiro ambiental. Não, embora, mas não tem mais. Sempre alguém fica, porque percentual de rapaz acaba casando. Os ali é muito pequeno. A maior parte das pessoas que estudam na UDESC são pessoas de fora. A maioria de fora. 95% deve ter sido. Como ela é pública, ela é de qualidade. Esse fórum vai embora. Voltando ali na Flama, da ligação de energia, eu falei assim, com exemplos práticos, tá? O Canto da Lagoa, um senhor com um bom terreninho ali, que tem a luzinha dele ligada, o filho mais adulto, casou, o senhor tem um pedaço da terra, né? Tá construindo a casinha, não consegue ligar a energia. Sim. É um erro, né? Completamente um absurdo. É. Aí aqui na Caputera, outro lado da cidade,
Isso foi ano passado, 2022. Fomenta a clandestinidade, né? É. 2022, eu estava comprando ali, a gente estava comprando na Capitera um barco que a gente tinha aqui na beira da praia, que a gente pintou ali, que para turismo, né? Chamar a atenção do turista. E de um pescador ali, pescador, o filho do pescador, desesperado, cara, pescador também o filho, trabalhou ali anos e anos juntando dinheirinho, comprou o terreninho, e quem diz que liga a luz? E um terreninho bem certinho, todo muradinho, bonitinho, com poste padrão, como pediram. Não consegue ligar, cara. Quer dizer, naquela época eu estava mais de um ano sem ligar, chorando lá. Coitado do ser humano. Absurdo. Trabalha para conseguir comprar uma terrinha, para conseguir botar energia, para tentar construir, começar a vida. E eles, em vez de ajudar, isso que eu digo, a Flama tem que fazer a parte social, ajudar, e tem que fiscalizar também para não sair do... Não saiu obra de qualquer jeito aí? Não, tem que fiscalizar, tem que mostrar as formas de regular, tem que fiscalizar, tem que mostrar as formas possíveis para regularizar. Tem que educar, né? Também, tem que conscientizar. Não basta apenas chegar lá e autuar, embargar e multar. É que é só isso que gosta de fazer, né? É, nos países desenvolvidos aí a gente tem a... Em vez de tu multar o cara que joga o pneu fora... mata ou queima o pneu, tu pega o pneu, leva na concessionária que tu vai, na empresa lá que tu vai, tu levando o pneu, tem deixando desconto. O pneu lá, tu tem desconto. Quer dizer, é um incentivo. Em vez de ser uma punição, é um incentivo, né? Então tem que ter essas questões aí. A gente tem que olhar mais um pouquinho. Não precisa viajar, não precisa ir lá pro país para ver esse tipo de coisa. Basta pesquisar, estudar e analisar, né? Ô Irã, e esses cargos aí, essa criação desses cargos na Flama então, aí? Agora, porque assim, ó, eu vou falar eu. Assessor de presidente, como é que é? Não, chefe de gabinete. Ah, sacanagem. Não, ali virou... É uma piada, é uma comédia com o que estão fazendo com o dinheiro do povo, né? É um projeto polêmico, tá lá. Não sei efetivamente qual vai ser o destino, mas... Eu entendo que há um clamor da população contrária a esse tipo de situação onde serão criados. E aí a vereadora Nádia, talvez pela proximidade que ela tem com o secretário do presidente da Flama, ela tentou defender o projeto, mas foi mal sucedida, porque o que se observa mesmo é a criação de vários cargos que no final das contas vai... Porque está criando, vamos dar um exemplo para vocês, tem um advogado fundacional, certo? Tem um advogado fundacional. Aí, além do advogado fundacional, foi criado advogado geral fundacional. Um outro advogado para mandar naquele advogado, entendeu? Então, eu não sei, se fosse para criar, então crie mais um cargo de advogado fundacional, que é efetivo, e faça o concurso. Se a demanda é muito grande, né? E sem contar como vai onerar, né? Não, os gastos, 800 mil por ano. Para acomodar, né? É um advogado político que o advogado efetivo não vai mandar. Ele vai dar o laudo, o outro faz um laudo diferente e beneficia quem ele quer. É isso. Está aí. Nas comissões, eu vou falar, eu achei assim, diante das condições que criar cargo, a gente sabe que o poder público ele vive... Ele funciona com o efetivo e funciona também com... Ele tem que funcionar com os dois. O cargo comissionado, que é o cargo de confiança que a gente conhece, que é os cargos de assessoria, de direção e de chefia, que são próprios mesmo dos cargos comissionados, de confiança, e tem os efetivos. A gente sabe que tem que ter os dois. Não dá nem só para ficar com comissionado, nem só com efetivo. Temos que ter os dois, né? Mas a gente tem que ver o momento, a questão, o princípio da oportunidade... Princípio da necessidade, princípio da legalidade e da moralidade, né? E aí, no final das contas, a gente vê a prefeitura 4 anos para arrumar um telhado de um pequeno e simplório e simples, que é a verdade essa, do nosso ginásio de esporte da Ponta da Barra, que está parado aqui, o meu irmão mandava agora aqui, eles pagavam 4 pilas por jogador, quer dizer, 10 jogadores... Jogava 10 jogadores, dava R$40 por hora. Nem bola eles tinham. O Lucas disse que comprou uma bola e deixou lá no ginásio do esporte. Nesse ginásio aí coberto, fechado. Mas nós levamos então um mandato inteiro. Aí eu pergunto para vocês,
onde é que está a competência, porque se nós precisamos de 4 anos para fazer uma cobertura nova, para fazer um laudo que está com um problema, é 2 minutos. Para te construir um, para refazer um telhado. Era só repor as telhas. Meu amor de Deus, quatro anos, quanto vai levar então para fazer o pontilhão, já que é uma obra um pouco... Uira, eu acho que é o seguinte, até um pouco soa assim, eles, só o fato de eles mandar esse projeto para a Câmara de Vereadores, eles parecem que estão assim, ó... É um deboche, né? Não, o povo, palhaço, são palhaços. Os palhaços nossos aí, o povo é tudo palhaço, bota lá com os tanso aceito e acabou. É assim que eles pensam. Exatamente isso. Não existe outro pensamento na cabeça deles. Nós vamos colocar, eles vão se espernear agora, mas depois tá tudo certo. Tá chamando o povo de palhaço, isso que estão fazendo. É porque assim, né? Mesmo que o povo se incomode e vá pro Ministério Público, o Ministério Público também não toma atitude, né? Ô, Ira, isso passa em uma votação, duas, como é que funciona? Duas votações. Mesmo independente se perde ou ganha a primeira... Se houver primeira votação e for rejeitado na primeira, não tem a segunda. Tá. E tem, tem três possibilidades. Tá. Primeira possibilidade, vai para a primeira votação, é aprovado em primeira votação e vai aprovado em segunda votação. Segunda possibilidade, é rejeitado em primeira votação. Terceira possibilidade, as comissões, todo o processo... Todo projeto de lei ele passa pelas comissões, Comissão de Legislação e Justiça e Comissão de Finanças e Orçamento. Quando trata de matéria financeira, que é o caso, que é remuneração, a criação de cargo, tem impacto financeiro, passa por essas duas comissões. Caso as duas comissões de pareceres contrários, não vai nem para plenário. Ele é fulminado, que a gente chama. O projeto de lei é fulminado nas comissões e não vai para plenário. Ah, pode. Então, essa é a terceira oportunidade. Tá, mas pode ser então que segunda-feira nem vá para plenário. Pode ser que segunda, não sei se segunda, tem que estar os pareceres no projeto, né? Tá. Se tiver os pareceres favoráveis para a tramitação... E essas comissões aí quais são mesmo? Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento. Tá, e quem são os vereadores das comissões? Comissão de Legislação e Justiça, vereador Keck, vereador Patrick e vereador Rumenig. Tá. Vereador, Comissão de Finanças e Orçamento. Ali não passa. Finanças e Orçamento, vereadora Deise, vereador Gustavo e vereador Jaleel. São três. Votos aqui são votos, estão três votos, né? Então. Mas se. Pela maioria. Ah, então não passa. Teoricamente. Teoricamente. Não seja oposição ao governo, se tiver certo, vai passar. Agora. Não, mas eu não acredito que seja certo. É, não. Para mim não dá, né? Eu acho que ninguém é. Mas ninguém também ali vai. Vai burlar um projeto se ele estiver correto, né? Não pode fazer. Não, mas não é isso, é porque. Não é. Agora. Eles não têm dinheiro para comprar nylon para roçadeira, querem gastar 800 mil por ano para botar deboche, ali. É um deboche, é chamar todo chefe de gabinete de um presidente de Flama. Ah, o que é isso, né? Eu pergunto na Flama onde é que a gente vai colocar essas 10 pessoas ou 12 pessoas que não tem lugar. Sim, nem lugar tem. Não, eles vão mandar construir um. Não tem segundo, lugar, não tem quinto, mesa, não seis, tem sete andar lá no prédio da prefeitura. Aquele setor lá do Facilita Pesca, lá no outro lado, né? Que é um negócio que está auxiliando o pescador lá, que é capitaneado lá pela SIDA, que ajuda o pescador na licença e tal. Quando começou, não tinha computador, eu tive que. A gente fez os bens inservíveis, lá tinha um computador meio pau lá, a gente fez uma doação, né, para a prefeitura e a prefeitura colocou a CPU, né, lá no Facilita Pesca. Não tinha computador na prefeitura, quer dizer, é preciso ver. A mesa é a cadeira, é a alimentação, é a água, é o café, tudo isso é despesa da prefeitura, né? Porque o funcionário. E é permanente, né? Ele vai ficar ali direto, quer dizer, tem todos os encargos. É 800 mil por ano. É, vocês estão fazendo 800 mil pelo valor que ele recebe, né? É, e os encargos. Os encargos. Vai dobrar. Férias. Vai dobrar. Décimo terceiro. Vai dobrar. Passa de 1 milhão. Passa de 1 milhão e meio. E não consegue comprar roçadeira para roçar as ruas. Não, mas tem, aí não, o kit escolar consegue. E não faz um pontilhão. O kit escolar consegue. Recebe doação de equipamento para limpar a praia, né? Garfo, sabe? É, sim. O cara chegou lá, chegou a vez. Soube, sim. O cara chegou lá, não. Distribuiu ali pro pessoal que... Estavam trabalhando com equipamento não, segundo inadequado. Segundo eu soube, foi o Heraldo da construtora. Então ele falou que está comprando uma máquina
importando uma máquina que, de limpar a praia mesmo, né? Ela é uma máquina da chinesa lá, ele disse que está importando e que talvez, né, assim, não pedi o segredo, ele disse que talvez vá fazer uma doação para a prefeitura da máquina. Quem faria 300, essa doação? 200, 300 mil a máquina. Quem faria? Ah, o Heraldo. O Heraldo. O Heraldo. Ele tem... É assim, né, cara? Ele mora em... Ele tem empreendimentos de Laguna. Então, ele quer que o cara venha, olhe aqui a praia. Que essa praia é legal. Então, onde é que tem um lugar para me comprar aqui, um prédio para me comprar? E aqui. Mas daí eu compro prédio e não tem como usar a praia, porque tá aí sujo. Aí eu compro, compro apartamento, olho de vista para o mar, quando eu olho a praia toda suja. Muito se fala que os outros municípios deveriam ajudar a Laguna, né, para limpar a praia, porque 99,9% desse lixo é dos outros municípios. E o nosso prefeito aí já foi presidente da Amurel, nada fez e não tem como fazer... A Amurel tem máquinas. A Amurel tem máquinas, tem patrola, tem retroescavadeira e tem pá carregadeira. Tem três máquinas. A Amurel, da Amurel. Se a comunidade, se a cidade X precisar, ele só não paga o custo operacional do operador e do óleo. E se tu pedir lá, tu entra numa fila lá. Nunca vi essas máquinas aqui em Laguna, pô. O cara foi presidente da Flama. Que não ia dar essas máquinas, se vier pra cá não dá lucro, né? É isso. É óbvio. Olha, é incrível a incompetência tamanha que revolta as pessoas, revolta. Seu Sérgio, o senhor tá cheio de papel aí, o que, é que o senhor tem aí, seu Sérgio? Não, é só uma alguma coisa para auxiliar isso. Você quer alguma prova incriminadora? Não, coisa? Não tenho esses poderes. Então, a gente está chegando no final. Se tiver mais algumas considerações, vou deixar o Evandro fazer a nossa finaleira. A Marciana veio para ouvir. A Marciana falou pouco, né, Marciana? A Marciana está economizando palavras. Eu não sei se ela vai cantar em algum lugar, fazer alguma apresentação. Ela está economizando as palavras. Marciana, qual, não tem nada para reivindicar lá? Hã? O problema maior é o pontilhão, já foi falado. Pontilhão. Qual o valor desse pontilhão, né, que eles falaram aí? Oi? Qual era o valor desse... Cara, não pela chega a 50 mil. Pela prefeitura, pelo amor de Deus. Não chega a 50 mil. É, eles querem botar 15 cargos na Flama, mas não podem custear um pontilhão de 40 mil reais. Inclusive, a Flama tem muitas empresas que ela tem multas, né? Ela pode, inclusive, fazer um TAC. E uma empresa dessa irá fazer o pontilhão de graça. De graça. Tem isso também. É uma coisa de falar com o Denner lá. Tem coisa que tem aí, ó. Já é uma ideia que não vai custar nada para o município de Laguna. Eu não tenho certeza que eu vou falar agora, mas chegou meus ouvidos. Ano passado, aqui na obra da Praia do Sol do Asfalto, teve lá os pés de butiá, que a máquina passou, acabou arrancando alguns, ficaram jogados por aí. A Flama não pediu para replantar nenhum pé. Só quis a multa. Quer dizer, não tão preocupado com o meio ambiente. Se tivesse preocupado, ou vocês arrancaram 20, planta 100. Mas a Alemanha é assim. Dá grana. Na Alemanha, tu tem que pedir autorização para tirar uma árvore, aí eles vão te dar a sua autorização, porque se tem um motivo, né, decente. E eu vi isso porque um cara, ele tinha uma casa, ele comprou uma casa que ele, não, ele tinha carro, não podia entrar com o carro, porque a árvore incomodava. Aí eles fizeram isso, ele tinha que pagar uma taxa, que a prefeitura, eles têm uma máquina que cava bem fundo, que está com raiz tudo, e ele teria que pagar, não sei se mais 100 mudas de árvores, é mais um tanto de árvore lá para pagar outra, tudo isso, entendeu? Até porque 50, 100 mudas é baratinho. É baratinho, não é coisa só cara. Pra, é só um tipo de compensação. Um tipo de compensação. Gente, alguma coisa, dona Vera? Deixar o microfone aí ligado aí para as suas últimas considerações. Não, a gente, na verdade, continua com as nossas demandas, né, que não são nada do outro mundo, mas são muitas. Mas a gente é uma comunidade, digamos que, muito bonita, né? A Ponta da Barra, a gente tem, é um local super bonito, super visitado, tem praias belíssimas. A gente só queria mesmo isso, esse olhar do poder público, para a gente poder manter aquele local assim tão paradisíaco como ele é, né? É lindo. Como diz a Marciana, o paraíso, né, Marciana? Mais carinho, né, pela nossa comunidade. Ou uma pela ilha, né? Me perguntou sobre, eu falei sobre uma rampa de asa delta, né? Aquele morro tem altura suficiente para salto de parapente. O pessoal sai muito lá em direção à Praia do Gravatá. É, e sai, né? Sai. É, uma pessoa perguntou ali, que tá doido falando em coisas. Eu falei, não sei, porque sim. Tinha um clube de parapente, inclusive tem de Bituba,
que eles queriam fazer uma, que se a prefeitura fizesse uma rampa em Laguna, seria muito bastante legal, assim, né? E traz um turismo bastante substancioso. É, queria, da altura mais ou menos de Torres lá, que eles saltam lá com... Tem um pessoal de, que fica de parapente lá naquele morro de Torres lá, que ainda bota uma pessoa junto ali para paga ali, né, na hora. Ah, e o cara não tem coragem, né, mas vai um monte de gente ali com aqueles rapazes ali de parapente, sem motorizado, nada, né, vai ali, dá uma voltinha e depois volta. É, depende do vento, que ele sobe bastante e depois volta, ele volta pro mesmo lugar, né. Dona Marciana, quieta, não fala nada. Deixar o microfone ligado para as suas últimas considerações, dona Marciana, para a senhora falar alguma coisa aí. O que é que temos lá? Não quer pedir nada? Não tem nada para resolver lá? Só mesmo o pontilhão? Quer a rua coberta ou não quer a rua coberta? Tu é doido? Não, né? Não, né? Não tem, eu não encontro uma pessoa da barra que quer essa rua coberta. Não, a gente já vai comprar briga aqui se é, puxar. Fazer uma garagem coberta dessa rua, botar os carros de baixo. Não, né? Rua coberta não. Não, né? É uma coisa desnecessária. Talvez no futuro, não muito quem distante, sabe? Depois que tivéssemos as obras básicas de prioridade, talvez fosse... Mas teria que ver o lugar, ver as formas, que não é assim. A viabilidade disso, né? Até porque não acontece assim do dia para a noite. É que também porque é muito dinheiro para ser investido. É, são 2 milhões de reais no caso dessa rua coberta. É o material, né, que vai ser usado. É, então 2 milhões de reais para você. 1.800 é para compra do material. Daria um deck que bonito. Galvanizado, porque depois de um ano vai estar podre. Então, mas ali no, tá, não tinha um projeto. Tomado pela ferrugem. Eu acho que ali naquele... Que ser, vai encarecer. Ali tem que ser inox, né? Se for inox, 1 milhão não dá. É, mas é coisa fazer assim. Fazer um deck ali no, na parte da LG. Essas ruas cobertas são padronizadas, né? É. Eu vejo ali a de Caravaggio, não é de inox. Se tu for fazer tudo aquilo ali de inox, meu... Mas não é na beira da praia, é? Pois é, lá não é, então não tem problema. Agora, o valor que é aquela lá é o mesmo valor dessa aqui. Teria que ver essas questões aí. Cara. Ontem foi anunciada a rua coberta em Gravatal, vocês vão fazer. Mas é ali naquele centro histórico ali, cheio de loja e tal, ali é... Legal. É bem diferente. Tem que ter a viabilidade. É outra cabeça. É, a gente tem outras prioridades, né, antes de rua coberta. É, justamente. Seu Gelson. A drenagem, na verdade, né? O que é que nós temos aí? Eu gostaria de agradecer a oportunidade e dizer que a gente vai estar sempre na luta, em defesa, em melhoria para a comunidade, né? Seja o pontilhão, seja a captação, distribuição de água, limpeza de boca de lobo, calçamento. E a escola precisa trocar bastilhas, né? A escola e a seleção lá? Ginásio e a do município. Eu até anotei ali de outra coisa ali para falar com o Tisha. O Tisha vai estar no programa terça-feira, o secretário de Educação. E me permita também, você falando que era do Ribeirão, o meu sogro, nesse último sábado, Antônio Damian, aos 85 Sim, anos. Um livro? Lançou um livro lá, homenagem ao povo de Parobé. Um grande abraço para ele também. Espero que venham mais livros para ele. A história do Parobé é muito interessante mesmo. Parabéns. Amigo, agora vou deixar o dono da casa por último, né? Agora tudo bem, sou obrigado, né? Irã, suas últimas palavras, suas últimas considerações. Inicialmente eu quero dizer que a nossa região, e hoje, independentemente que a gente é vereador de todas, para defender os interesses do povo lagunense de todos os cantos, né? De todos os lugares. Mas hoje, em face de que o programa é da região da ilha, uma comunidade da região da ilha, a gente tem que entender que nós temos demandas que vão do farol de Santa Marta até a Ponta da Barra. Só passando por cima, assim, nós temos a rede de esgoto do farol de Santa Marta, que está insuportável, é insustentável aquela situação da prainha ali, jogando aquele esgoto a céu aberto, né? Tornando a água ali, a praia, imprópria para banho, né? Prejudicando as pessoas que têm os seus estabelecimentos, as pessoas que não têm estabelecimento, mas têm casa para alugar, né? Acabam tendo dificuldade na locação, porque tem muita gente hoje que olha essa questão ambiental como primordial para se locomover, para se deslocar para esses locais. Então nós temos na ponta da no farol de Santa Marta, nós temos primeiro ponto esse grande problema aí, que é esse gargalo, que é esse esgoto da praia. Nós temos a Cigana, que é uma comunidade abandonada. Não temos pavimentação, nós temos pavimentação na Cigana, nós temos pavimentação do portal, do loteamento portal do farol, e temos a pavimentação parcial daquela rua da beira da lagoa lá, né, a rua antiga ali, e não temos mais nada de pavimentação na comunidade. Então é uma comunidade também que fica no extremo da cidade e também é exemplo de Itapirubá, fica abandonada. Nós temos Campos Verdes ali com aquela situação da Geomedeiros ali, mas nós temos outros problemas dentro da comunidade também.
né? Não tem posto de saúde em Campos Verdes. Então nós vamos vindo em Canto da Lagoa, nós temos o Rio Dragado, que é tão importante, né? E o Elcio está aí de prova, testemunho ocular, quanto que nós fomos lá, né? A luta grande, a luta grande, sério, mas lá, que sempre participa. E parece que houve uma enganação aí e o pessoal deu uma acalmada achando que vai sair. Eu espero sinceramente que saia, que não dependa de a gente correr atrás mais de nada e que saia, né? Mas eu não vejo assim um horizonte, sinceramente, o Elcio. O Licério deve estar iludido. Meio estranho, né? Meio estranho. Até falei pro Licério, Licério, tem que ter paz agora, se acalmar, esperar, porque a gente falou com todos que a gente podia. Não há uma boa vontade, eu não vejo uma boa vontade do executivo. Eu não vejo. Já era pra ter tido. Nem do municipal, nem do estadual, né? Não. Porque já era pra ter tido ações deles, tentativas. Tudo já era pra ter começado a fazer. A gente não viu nada acontecer, né? Isso é desanimador. É desanimador. Mas é um ano político, de repente tenha paciência, ano que vem muda tudo, pode ser, né? Então, as coisas aconteçam a partir do ano que vem. É um problema sério, esse é o Rio Dragado, é um problema sério. O camarão tava dando na Garopaba do Sul, agora aqui no Camacho, e não estava dando lá no Canto da Lagoa, porque a água estava. Barrenta, suja. Oxigênio, sei lá o que é, que impede o camarão. Então é um problema sério que atinge as famílias, né, economicamente principalmente. A passagem da Barra tem ali um valo que atravessa a comunidade, que foi limpo, mas não adianta tu limpar um valo daquele que passa ali. Tu tem que limpar e colocar tubulação, que também não é caro, tubulação não é caro. Tapar aquele valo, tapar que eu digo é colocar tubulação de drenagem ali. A tubulação decente, né? Sim, não tubulação. Aqueles tubinhos de 20 que colocaram lá na praia. Ali é obrigado, porque tem pontos que já tem tubulação, então eles são obrigados a vir com a tubulação da mesma largura. Se não dá pressão ali, a tragédia é maior. Eu vi um vídeo esses dias aí. Tá lá, eu passei lá na casa do meu ex-sogro lá, fui lá atrás, tá lá, o valo já tá sujo de novo, porque não tem como. Pra te limpar, tem que estar toda hora limpando. Não vai acontecer. Sim, botar um encanamento, vai limpar menos às vezes, mão de obra, menos tudo. Uma limpeza de vez em quando dentro da tubulação. Então são problemas assim, ó, que. E aí o que a gente vê? Uma comunidade, a região com mais de 11 praias. E praias ali paradisíacas, a exemplo do Gravatá, do Manelome, né? Praias bonitas. Nossa Senhora, a Praia Grande, a Praia do Farol, a Praia do Cardoso, a Praia do. É praia que não acaba mais. Ponto turístico, assim, as pessoas vão para lá porque é bonito, mas precisa uma atenção do poder. Irã, sabe o que eu notei? E tá faltando, né? É um abandono da nossa região. É um abandono. Sabe o que eu já notei? Ninguém tá pedindo nada a mais do que o básico. Eu venho acompanhando aí os secretários de obra, que tá um, tá outro, troca. Eles sempre vão ver, sempre tem que ver. Eu vejo que isso não é coisa nem desse gestor. Vem de sempre, de outras gestões. Não existe um mapa na cidade onde mostre nesse mapa, ó, tem que dar manutenção nessas tubulações, nesses valos, periódicas. Nas estradas, tem que estar lá na parede, um mapa, né? Desse. Um cronograma. Por bairro, ó, o cara vai lá, trocou o secretário, beleza, ele já sabe onde continuar, lá o mapa. Não tem. Aí chega um, vai trabalhar de um jeito, Não, eles levam mais de um ano para conhecer os problemas da cidade que podia estar no mapeado. A falta de gestão é. Bem, eu ainda não vi. Não, tá complicado. Laguna tá com uma situação complicada. Benéfico inteligente para, né? É, o cara tava falando. Trabalhar com inteligência. Era no teu programa aqui, o cara tava falando. O cara tava falando da rua do lado da Anitta Garibaldi, não foi isso aí que ele falou? Foi. No centro da cidade. Já nessa altura. Ele esqueceu de dizer que aquela rua já é uma rua precária para te andar, né? Porque. Sim, ela é toda. Todo irregular. Calçamento ruim. Dá uma passadinha naquela rua que tem o centro espírita, lá do morro, que sai ali do lado da igreja, não tem? Na casa ali. Dá uma passadinha lá. Tá cheio de mato, quer dizer, uma rua na cidade. O cara parece um terreno, não parece uma estrada. Eu vi até que podaram lá em cima do. Vi um vídeo que podaram em cima do Morro da Glória, né? Foi, não, agora foi. A irmã Vera que foi fazer. Não deu pra esperar pela Secretaria. Mas eu vi um vídeo lá do pessoal da Flama. Deram um vídeo, saiu nos grupos, se chegasse a ver, até bonito, visual, muito bonito. Ah, do cemitério, eu tô falando do cemitério e da rua, foi a... Não, do Morro da Glória, foi lá no Mirante da Glória, lá em cima. Bonito tudo, mas assim, no próprio vídeo aparece, tava limpo, limparam o mato para ver o mar, top, ficou bem limpo. O serviço foi bem feito, mas a gente vê, cara, eles não criam nada,
tá aqueles buracos no chão, aparece no vídeo a pessoa que, com raiz e árvore, não fazem um deckzinho, parece que uma agora coisinha vai, simples, foi lançado a ordem um paver lá para as pessoas andarem e não se machucar. Foi assinada, nada, tudo a facão. Foi assinada agora a ordem de serviço para fazer a revitalização do Morro da Glória. Agora vai ter deck, vamos fazer umas coisas lá agora. Ah, que bom, que bom. Bom, então terminando aqui a minha parte, eu quero agradecer ao Elcio, quero agradecer a todos os membros aí da Associação de Moradores da Ponta da Barra, quero agradecer a todos, o Evandro, ao nosso amigo ali que está sempre junto conosco, o Gabriel, e quero agradecer a todos que nos ouviram, nos viram, né, e que também viram aí que os problemas não são poucos nas nossas comunidades. E teve bastante opinião, bastante conversa ali. Eu não acompanho durante, eu vejo depois, mas teve bastante conversa aí no muito no obrigado chat mais uma vez pelo convite, Elcio. E a gente sempre que puder, se tiver de um tempo hábil, a gente hoje estava em Florianópolis, depois estivemos no hospital, e aí eu disse, não, 10 para as 8 eu saio daqui e vou para lá, porque a gente tem que prestigiar o programa, principalmente aí, né, Elcio, hoje com a comunidade da Ponta da Barra, onde eu me criei. Não nasci em Porto Alegre, mas me criei na Ponta da Barra. É isso aí. Seu Elcio, então, agora ficou por último, meu senhor aí. Obrigado, né, pelo convite. Então, agradecer a presença da Ponta da Barra aqui, né? Todos vocês que estão aqui, o Irã, o Evandro Flora. Agradecer o pessoal que está aqui também participando aqui nos bastidores. Gabriel, como sempre. Os nossos amigos que hoje alguns não vieram, o Everaldo, ex-prefeito Everaldo. O nosso amigo Márcio lá do hospício, nosso apoiador. Um abraço pro pessoal do hospício. Sempre assiste, né, o programa. Não, tá ali ligadinho, Léo. O Emerson, Márcio, a Lidiane. Então, tudo aí, um abraço a todos os amigos lá dos grupos aí do Linguarudo e Hospício e Confraternização. Né, é isso aí. Todo esse pessoal. Ao pessoal da ilha, que eu sei que temos várias pessoas que estão sempre nos assistindo. Ao Licério, né, do outro lado da barra. Pessoal que trabalha, que batalha bastante aí pela ilha. O Nonô do Bananal, o Omar Nova Fazenda. Bem, todas as pessoas das associações que estão sempre com nós aí, quando a gente precisa da força, como aquele dia que estivemos na Câmara de Vereadores, lá dia da votação. Da né? votação, né? Que conseguimos lá, tínhamos lá 27 comunidades. 5 horas da tarde lá, 5:30, nós estávamos com 27 comunidades. Saiu a decisão, Elcio, só para informar, saiu a decisão do conflito de competência, né? Da parte do juízo lá. É, o tribunal decidiu que quem tem que julgar aquela demanda não é a juíza de Araranguá, que julgou, que se declarou incompetente. Quem tem que julgar, deve julgar na próxima semana aí aquela liminar. Ele vai ter que dar uma nova decisão a respeito daquela liminar, né? Qual juiz? O juiz de Laguna, Stefano. Ah, o de Laguna. O tribunal determinou, deu até uma... Tá, e se ele der positiva, tipo, como é que eu vou te falar? Não tinha nenhum problema. É. Indeferir a liminar. Vale... Aí ele vai ter que... Ele vai... Tu acha que vale aquela votação você ou vai pedir uma nova? Na hora que ele falar que indefere a liminar, né, ele vai julgar e indefere a liminar, ele vai ter que dizer que se vale ou não vale. Se não valer, vai ter que ser feita nova. Se valeu, valeu. Entendi. Mas ele vai ter que se manifestar a respeito. Eu vou assim dizer, francamente, para mim, independentemente, já foi votado, mas para o prefeito é mais dolorido que tenha uma nova votação, né? É. Porque vai ser levantado toda a questão de novo. Toda a questão, toda aquela pressão. Vai ser lido relatório, né? Vai ter discussão. A leve vai correr de novo. A boca não tá boa. Então, daí agradecer as comunidades, sempre presente com a gente, dando aquela força, né? Estamos todos juntos, o programa é nosso, é das comunidades. Muito obrigado. Agradecer a todos que estão nos assistindo aí, uma boa Esse noite Esse é o programa a todos. Que tem trazido verdade. Verdade, e nós as temos... As pessoas têm vindo aqui, reivindicado, e têm mostrado o que é preciso, né? É, e a gente teve já ajuda, né, de deputados, de vereadores, em vários... Quem vai estar semana que vem? Semana que vem não tá definida ainda. Tá, define-se amanhã. Tá, beleza? Gente, por hoje é só, ficamos por aqui, lembrando a todos vocês que é um dever nosso cuidar dos nossos quintais. A dengue está aí, não deixem lata, pneus com água, qualquer objeto aí que possa ter água parada, não deixe. Já tem um caso de dengue confirmado em Tubarão, vários focos foram encontrados, parece que tem 3 ou 4 focos aqui em Laguna também. É um dever é nosso, tá? Não adianta só também cobrar da prefeitura se a gente não fizer a nossa parte, tá certo? Por hoje é só, obrigado Elcio pelo convívio aqui, todos vocês lá da Ponta da Barra, o Irã, o Gabriel lá, o Mago dos Botões lá, todo o pessoal que está aqui assistindo, e até a próxima quinta-feira, se Deus quiser.